Dizem que as construções antigas foram construídas apenas com martelos e cinzéis. Mas você nunca viu marcas que se assemelhassem a marcas de colheres de sorvete deixadas em rocha sólida. Vejamos o antigo obelisco de granito egípcio, que se projeta da pedreira de Aswan há 10 mil anos. As marcas vistas neste enorme obelisco de granito inacabado, bem como aquelas vistas em todo o terreno da encosta da pedreira de Aswan, não são na verdade marcas de conchas. Isto é, os antigos egípcios não estavam amolecendo a rocha e escavando-a. Além disso, essas marcas na rocha definitivamente não foram feitas de granito esmagado. Combatedores de diorito portáteis, já que cada marca tem até 50 polegadas de largura e cerca de 6 a 8 polegadas de profundidade. Em vez disso, os antigos egípcios estavam claramente amolecendo a rocha ou tornando-a quebradiça e triturando-a. Claramente algo abrasivo ou giratório deixou essas marcas. Em outras palavras, eles esculpiam facilmente objetos ou formas tridimensionais massivas na rocha antes de removê-los das fendas em que estavam. Suas técnicas para trabalhar pedra seriam mais familiares para nós quando se trata de técnicas para trabalhar madeira. Assim, eles estavam esculpindo a forma desejada em uma só peça enquanto ela estava no chão. O granito é tão difícil de cortar que, para as empresas modernas, as lâminas de serra de